A bateria Leite ABS está pronta para te surpreender. Com os melhores touros provados e genômicos do mercado, a ABS possui ainda índices exclusivos como RWD, que indica os melhores para saúde e fertilidade. O produtor de leite ainda possui o auxílio de uma grande equipe de técnicos e serviços da ABS, como o GPLAN, o Programa de Indicação de Touros Girolando. Tudo para garantir um melhor resultado e levar progresso genético, gerando lucro para você.